Moça? Ela tá desconfiada de mim. Meu Deus do céu, se alguém descobre que eu tô ilegal aqui, eu tô ferrada. É uma moça, eu tô te dizendo, é uma moça. Ela saiu da caixa, ficou assustada, tanto quanto eu. E saiu pela porta. Ed, então nós temos que acionar a polícia. Não, eu não quero a polícia nisso. Como não, Ed? Despachar uma pessoa pra sua casa, isso é grave. Pode ser alguém que a polícia esteja procurando, sei lá, alguém... Não era uma criminosa, não parecia uma criminosa. Ed, desde quando você é o tipo de homem que acredita nas aparências? Dessa vez eu acreditei. Ela tava assustada, May. Tava desprotegida. Ok, honey. O que foi que ela disse? Não disse nada, nem eu disse nada. Ninguém falou. Quando a coisa é inusitada, a gente não consegue raciocinar, não consegue pensar. Sabe que, lembrando agora, ela parece uma dessas imigrantes ilegais que vem pra cá das maneiras mais inusitadas? Então nós precisamos acionar a imigração. Não, May. Eu não quero me sentir responsável pela prisão de uma pessoa como essa. Ed! Nem eu não sou o juiz do mundo, nem quero ser. Você vai ficar sem a TV? Não, eu vou ligar pra loja e vou dizer que a caixa veio vazia. Mas antes eu vou tomar um café. Bem forte, que eu quero ter certeza que eu tô acordado. Don't close the door. 'Cause I want.